tarde, minhas amigas. Hoje eu vou mostrar o meu vídeo da minha geladeira. Aqui eu deixo uma massa de bolo. Ai, coisa caiu. Eu deixo esses tic-tacs de mentirinha. Esse suquinho de morango. Ai, Deus, aqui no campo. Agora eu vou ter que fazer isso. E assim, prontinho. Tem suco de melancia. Quem não viu esse suco de melancia, coloque aqui nos comentários. Aqui embaixo. Aqui eu deixo alguns papeizinhos que é... Ele é do que é. E eu deixei esses papeizinhos que eu inventei o nome de papeizinhos de doce. Tem suco de laranja e molho de tomate. Os dois abrem. Aqui tem mais docinhos para minhas babies não pegarem. Se elas quiserem pegar, elas têm que falar pra mim, se elas quiserem. Eu não dou pra elas que aí ficar demais, aí todo mundo vai querer. Aí eu não quero dar não. Vocês que eu não vou. Deixo escondidinho aqui. E elas não alcançam. São muito pequenininhas. Agora vamos pra parte dos ovos. Tá abrindo uma vez que tá abrindo. Ah, assim. Agora vamos para a parte da soltar água. Fazia barulhinho, só que queimou, mas ainda coloca água e sai. Aqui eu deixo alguns potinhos de gelatina. Foi meu pai que comprou essa geladeira. Um bule. Um docinho, que é salsicha. Eu deixo aqui, ó. Dondada que eu colocou. Aqui é margarina. Tá vazia. É de mentira. Aqui tem um conjuntinho que vem com salzinho. E daqui a pouco eu vou te mostrar. Que veio muitas coisas novas. Deixa aqui, deixa os potinhos. Deixa aqui esse docinho. Aqui, agora vamos para a parte de baixo. Aqui tem uma pizza bem grossinha. Tem tomates, tem queijinhos, tem muito mais. Vamos para a parte da gavetinha. Aqui tem uma melancia, ela abre. Tem uma banana, uma maçã, um morango, um abacaxi. Então agora eu vou mostrar as coisinhas. Isso é do cachorro quente. Um hambúrguer, coxinha e uma coxinha de frango, uma torta, um pão, duas batatinhas, outro pãozinho chiquitico e uma salada. Só que na gavetinha tem essas coisas. Agora vamos para aqui. Aqui tem outro hambúrguer, porque aquele lá desmonta. Ele desmonta fácil. Então eu comprei este. Ele não desmonta.
assim, sozinho, mas ele vem com queijo, que o próximo não vem com queijo, só vem com hambúrguer, com isso, e com salada, com pães. Só vem isso. Então, eu comprei o que vem com salada e com queijo. Então, deixa eu aqui nessa gavetinha. Agora vamos para o freezer. Aqui no freezer tem uma mamadeira das minhas bebês que não cabe aqui, então deixa aqui. Um picolé. Um dia eu vou fazer picolé de verdade que eu vou ensinar aqui no canal Maria das Meninas. Um gelo. E só isso. Agora vamos ser no micro-ondas. Aqui no micro-ondas ele liga e ele abre. Tem uma luzinha, e aqui ele brilha. Aqui tem umas coisinhas assim. E eu vou mostrar o que veio. Que eu comprei. Vem esses dois pratinhos, cada um pratinho no outro. Eu adoro. Um telefone e um caderninho, quando eu deixo para anotar. Agora eu vou para a cozinha. Eu tenho esses pratinhos que eu já fiz um canal desses, mas eu vou mostrar mais. Agora eu tenho onde colocar açúcar para minhas bebês. Elas adoram. E salzinho no temperinho. Eles montam para colocar mais e tirar mais. Tem até o furinho. Ai, Deus. Deixa eu... Agora eu vou para a parte do liquidificador. Eita, lasqueira. A avó tá aqui rindo. Que eu e minha avó veio fazer um vídeo quando o Lucas não tá aqui. Vamos para a parte do liquidificador. Caiu meu bonequinho. Aqui, ele roda aqui, mas ele não mexe. Mas um dia eu vou comprar um liquidificador decente que ele mexe. Eita, lasqueira. Aqui. Não faz muita coisa não. Agora a batedeira. Eita, de novo. Opa, para. Aqui tem um botãozinho, só que é de mentirinha. Vem com uma tigela e é pra bater mentirinha. Agora eu vou mostrar os copos. 2 rosa e 2 amarelos. Vou mostrar os bonequinhos. Aqui é do Mac. Só porque eles mostram, é porque é pra trocar de cabeça. Agora vamos para a parte desses daqui. Aqui eu deixo um macarrão e um olhinho que é massinha. Eu vou amassar ela mais pequena. Eu adoro essa massinha. E aqui é barbante amarelo, que eu fingi demais. Agora eu vou mostrar as partinhas que eu deixo na marmita quando minhas bebês vão. Igual a marmita mesmo. É pra quando a gente sair. Não dá pra... Não deixa aqui. E tem 2 do lado, aí pra fechar. Tem uma panela com tampinha. Então vou desligar porque vai acabar a bateria. Então, tchau. Esse foi o vídeo. Tchau.
Beijo.